Agora eu vou ligar pra mãe. Eu vi o mais rápido que eu pude. O que aconteceu? Meu cachorro parou do nada, não sei o que aconteceu com ele. Vamos dar uma olhada. Você pode me ajudar? Já terminamos. Vamos verificar se foi bem sucedida a nossa cirurgia. Ele voltou. Obrigada, médica. Que bom que deu tudo certo. Eu vou mandar para análise esse tumor. Eu vou continuar passeando com meu amigo. Meu cachorrinho, você é tão bonitinho. Chuva? Chuva? Chuva, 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 chuva. Chuva, legal. Mas não pode ter cachorro aqui dentro. E agora, o que eu faço? Meu cachorro vai ficar tomando chuva. Já sei. Alô? Alô, consultora? Eu preciso de uma caixinha para cachorro urgentemente. Você chega em cerca de 2 minutos? Tá bom, obrigada. Oi, moça, tudo bem? Você de novo? Não fiz nada? Não, eu sou consultora. Ela é uma gêmea. Eu acho que você precisa de urgência na construção da casa do seu cachorro, né? Sim. Vamos começar. Muito obrigada, mesmo. Imagina, eu vou correr porque tá chovendo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Agora é só esperar pra você chuva passa. Isso. Para de chover.